Fora de casa. Dona Cida. Tá acordada, né? Oi, Chico. Sua mãe tá acordada, não tá? Tá, entra aí, Chico. Encomendei um sabão pra ela. Entra pra você pegar, tudo bem? É, tudo bem, você. Eu não vou chegar muito perto porque eu tô meio gripada. É, não é bom chegar, não, né? Não, não é. Ela tá na cozinha lá? Pode, a Maria tá lá. Ah. Ela subiu pra trocar de roupa. Então tá bom. Já tá descendo já. Vamos lá falar com a Maria um pouquinho. Vai lá, entra aí. Bom dia, Maria. Não pode abraçar hoje, né? Hoje não pode. Hoje não pode abraçar. Hoje não pode. É? É. Então fica de longe só. De longe, é. E você tá boa, Maria? Bom. Dona Cida também? Ela não tá muito boa, não. Tá ruim. Por que que não tá bom? Não, por causa do rio dela. Tá ruim. Que vinho? O rio dá um de lado dela. Ah, o rim? É. Ah, vamos ver o que ela vai falar. E o sabão aqui, ó. 1000 por hora, né? É. Ê, Dona Cida. A cozinha tá do mesmo jeito, tá, né? Não, ela tava tá porque na cozinha aqui, tava. Ela falou pra mim que ia arrumar esse fogão, arrumou nada aqui, ó. Ela tava tá aqui embaixo, tava com dois, uma chuveira aqui pra deitar um pouco aqui. Ah, pra deitar? Não, a filha dela falou que foi trocar de roupa. Foi trocar de roupa, né? É. Olha o fogão. Tá muito bem. Ela não, ah, antes de ontem a gente teve que levar ela 11 horas para UPA. O que, que é? Rim? Falta de ar. Aí já preocupamos. Peguei, colocamos no carro e levamos. Pode filmar você? Pode. Pode. E aí ela não tava muito bem. Uh-huh. E aí a gente levou, eu e minha irmã fomos, levamos ela na UPA para passar, né? Uh-huh. Aí não deu febre, era mais a bronquite. O tempo dessa, tem essa mudança. Mas ela tem bronquite? Ela tem. Olha só, não sabia, né? Aí, e eu acho, Chico, que é a fumaça do fogão a lenha. Olha. A minha avó, a mãe da minha mãe, ela veio a falecer e os médicos falaram, mas a senhora fuma? Não, nunca não. Pitei, nunca pitei. E aí o médico, já sei, a senhora fogão tem fogão lenha. A lenha. Tenho. É. Toda a vida, até o finalzinho da vida. Ixi, então, Dona Cida sem fogão de lenha. É, e não aí? É Dona Cida. E aí ela hoje já acordou ruim de novo. Aí ela subiu agora pro trocar. Mas de então roupa. Deixa ela lá, eu vim pegar. Não, não, mas ela tá esperando você desde ontem que ela tá falando de você. É, mas é que eu passei uma mensagem falando que vinha buscar Sim, o sabão. Sim, ela tá. Nossa, e ontem mexendo o sabão e ficando aqui que o Chico vai vir. Meu Deus do céu. É, nossa, ela tá desde ontem esperando você. Ela já tá descendo, ela só foi trocar de vestido. Ah, então tá bom. Então tá jóia. Quer tomar um cafezinho? Obrigado, filho. Já tomei café. Já tomei café lá em casa. Aí tem café aqui, eu já fiz. E você, como é que tá seu trabalho? Tamo indo. Você tá na padaria? Não tô, saí, saí. De lá. Uhum. Saí. Tô parada, Chico. Você tá parada, paradinha. Parada. Mas aqui você não. Aqui assim, eu pego uma faxina de vez em quando, sabe? De 15 em 15 dias. Bom assim, dia. Dona Cida, primeira vez que eu não vou abraçar a senhora. Não, é. Não pode. Melhor não, né? É. A senhora compreende? Sim, claro. Que bom. Me falaram uma coisa que eu fiquei assim, surpreso, Dona Cida. Por quê? Que a senhora tá com dor no rim? Tô, meu filho. Ah, é. Começou ontem, sabe? Mas que uma que é? Dor. Ah, é pedra, né? Tem muita pedra no rim. É? Aí ela sai do lugar, ela pega o canal da urina, aí fica ela doendo. Ela uhum. anda. Aí teve uma vez que eu já botei uma grande, sabe? Mas falaram de falta de ar também? Não, falta de ar foi antes de ontem, né? É só bronquite? É, bronquite. Mas eu tô achando você meio desanimadinha, né? É? Ai, meu Deus. Mas o que que é? Será que é por causa desse negócio do coronavírus que a senhora tá meio preocupada? Deve ser, né? É. É, porque tanta gente que tá morrendo, né? Que eles falam, né? Aham. Uhum. Né? Então... Mas a senhora não vai dessa vez, não. Hã? A senhora não vai dessa não, vez? Não, não vou não. Ó, sabe, vaso tem que ruim. Fazer muito sabão, hein? Vaso ruim, Chico Abelha, Alexandrina, Dona Cida, não quebra fácil, não. Então, Chico, é que ela sai fora do lugar, né? Sei. Aí acho que até o canal da urina, uh-huh. aí... Arranha. Arranha, mas aí o que, que a senhora toma, assim, de chá? Ah, eu tomo, né? Caminha do brejo. Caminha do brejo. Quebra-pedra. Quebra-pedra. Folha limão, bastante limão, bastante limão. Limão, porque o limão limpa o rim, né? Ô, Dona Cida, a senhora sabe que os chineses, eles falam assim que o rim tem a ver com as emoções e tem a ver com o medo. A senhora tá com medo de alguma coisa, não? Ah, sei lá. Tô achando que a Dona Cida tá com medo de morrer, não tá, não? Não, não é com medo, não. Não? É a situação da vida mesmo, né? É. Porque... Aí veio minha filha pra cá, agora já veio a outra também, né? Tá todo mundo aqui. Tá a Jô tá aqui? É.
Daí eu falei que é isso também, médico não funciona, né? Com certeza, é. Quando as crianças voltam, a gente tem que lidar com coisa antiga, tem, né? Tem. Ô, dona Cida, eu não quero atrapalhar a senhora, não. Ah. Eu vim aqui só buscar o sabão, que é uma encomenda especial lá do pessoal da Alexandrina. Sei. E eles pediram dois sabão. Tem? Sim. Tem do duro, não? No duro não tem. Não tem? Não. Então vou levar do mole, velho. É, mas eu vou pegar aqui pra você. Eu já até arrumei cedo aqui agora. Tem do duro, não, eu levo do mole. É pra voar lá? É, não é pavona, não. É Padovani, não. Não é, não. Aqui, ó. Isso aí é pra uma amiga da Alexandrina que mora lá perto da casa dela. Então. Legal. Tá até morninho, tirei agora daí. É. A senhora põe numa sacolinha pra mim? Põe, vem aqui pra Quanto ver. Que é, dona Cida, isso aí? Ah, não sei, mas não, senhora. Como que não sabe? Lá. Não, vou dar presente. Vou dar de presente, não, senhora. É então, pra pagar. Chico, ó. Agora eu tô fazendo umas latas, porque o fogão de lenha, ele pega muito espaço aqui, né? Uhum. Aí agora eu tô fazendo, isso aqui é o líquido, vem A senhora teve a ideia de tirar, né? É, aí eu deixo aqui, sabe, Chico? Uhum. Tá vendo? Olha, esse é líquido, tá vendo? Ele vai ficar do lado e não atrapalha o fogão, né? Deixa eu pegar o outro pra você ver. E, ó, pra você ver. É igual um leite, Chico, olha. Olha, esse ainda tá claro. Não, esse aqui ainda vai, tá uma gordura pura, olha. É. Você bota de quadro aqui, ele fica assim, vai ficando, ó. Né? É. Aí tem esse outro. Dona Cida, mas a senhora tinha que fazer outro fogão. Hã? A senhora tinha que fazer outro fogão pra fazer. Gente, deixa eu passar essa coisa. Essa coisa? Caiu tudo aí, até rachou aqui, ó. Então, a senhora falou que ia arrumar o fogão e ia ajudar a senhora, mas você então, não nada, né? Então, você vai me ajudar. Mas do jeito que tá, a senhora tá empurrando com a barriga o negócio do fogão. É, mas vamos esperar um pouquinho, né? Eu Chico? Fazia um outro cômodo ali pro lado, só pra fazer um fogão de lenha pra fazer sabão. Eu vou aumentando, sabe? Porque já era minha cozinha, era aqui, ó. Aí eu fiz esse cômodo com sabão de cinza. É. Né? Que ali tinha... Aumenta mais um pouco, é. Ai, meu Deus. Ô, dona Cida, a Priscila falou que o médico sugeriu que podia ser fogão de lenha, que a senhora tá com problema de respiração. Não, é por causa do bronquite, né? Mas não é, Chico, é essa... É o movimento, né? Não, Chico, você sabe, tava muito frio esses dias. Tava. Chico do céu. Tava frio. Chico, mas tava frio demais, né? Eu acho que é a friagem. Você também, a senhora não estava preparada, né? É, porque foi acho que antes de ontem, que foi muito frio. Hoje já não está tanto, né? Uhum. Ontem já não estava tanto. É, antes de ontem estava muito frio. Mas antes de ontem, olha. Fez uns 3 dias de frio que eu tive que cobrir com 3 cobertas lá em casa. Ainda tá que eu tô sozinho lá, né? É. A Adriana está para a cidade cuidando do pai dela, da família. Tá? Tá, é. Tá. E eu tô de dona de casa lá. Ah. Então tá bom, Chico. Dona Cida, mas então, quanto que é o sabão mesmo? A senhora não falou. É 15 cada um? Hã? É 15? Quanto que é? Não, é 30, Chico. Mas cada um? Eu vou fazer... Não, faz tempo já. Cada um daquele negocinho? É, porque 510 ml, Chico. Uh-huh. Porque esse sabão aqui, Chico, é o primeiro, eu tenho que fazer então, ele mas pedra. Eu tenho dinheiro, aqui. Não, deixa. Não, senhora. Deixa, vez você vai dar de presente pro pessoal, Chico. Olha. E aí eu tenho que fazer ele ficar duro assim, sabe? Sei, aí depois a senhora bota um pouco mais de quadra, né? Pra mim saber se saiu tudo a gordura. Isso, tá? Primeiro você dá o ponto igual se fosse ficar duro. É, aí tem que ficar duro assim, igual se fosse ter que ser, tá vendo? Olha. Aí tem que ficar duro assim. Entendi. Né? Aí depois a gente vai raleando ele aqui de novo. Uhum. Então fica direto aqui, sabe? Isso aqui, ó. É a pita que eu jogo, tá vendo? Pita. Ah, que legal. Aí depois a gente... Mas ela dissolve tudo? Dissolve. Ah, você... Mas você escoa? Não, vou até cortar um pedacinho pra você ver como é que a gente põe a pita. Então, porque eu queria saber se ela derrete tudo. Derrete, Chico, só fica só o fiapo. Mas a senhora falou que coa? Não, depois tem que coar, ué, pra tirar esse fiapo. Porque ela é uma massa, quer ver? Eu vou pegar aqui. Quero. Uma pita. Já tá caindo pinhão, né? Tá. Mas tá muito pouco, viu, Chico? Tá pouquinho ainda. É. Ah, só tem pita aí? Não, eu peguei na casa do irmão assim. Ah. Aí, ó, tá vendo? Eu pego ela, Chico, aí, tá vendo? Aí trago ela, tá? Aqui, ó, tá vendo? Vamos lá dentro que eu vou cortar pra você. Vamos lá dentro. Que já tá precisando de botar naquele ali mais um pouco. Porque isso aqui, Chico, você viu? Eu tenho uma mulher aí que gastou um dinheirão com o cachorrinho dela, você viu? Vi, você viu a foto? A senhora mandou pra mim? Eu não sei. Não, mas mandaram tanta história de gente que curou com sabão de cinza que eu já não sei qual que é qual mais. É, a gente fica perdido, né, Chico? Chico. Aqui, ó. Tá vendo? Você corta aqui? Ó.
Isso aqui é uma massa, sabe? Uhum. Essa massa vai pro sabão. Olha. Tá vendo? E a senhora pica em pedacinho? É, eu pico em pedacinho assim e joga ali dentro. Depois vai ficar só os fiapinhos. Aquele fiapinho que eu mostrei ele pra você. Sei, é o que sobrou. É. Tem vários tipos de pita, não tem, não, Cida? Tem, mas essa aqui que é a verdadeira, né, Cida? A senhora sabe qual que é que a senhora gosta? Tem umas que é pintada, não tem? Tem, mas tem o mesmo efeito que falaram, né? Uhum. Mas só que essa daqui no tempo da minha avó, naquele tempo não existia. Ó, isso aqui derrete tudo, isso aqui é uma massa, tá vendo aí? No tempo da sua avó ela não usava pita? Usava, acho que pra tudo. O que não existia que a senhora fala? Essa pintada, ah, né? Ah, pintada, tá. Né? Entendi. Essa pintada não existia. O pessoal acha, quer ver, Chico? Ela é que eu já vou tirando, sabe? Veja o pessoal acha aqui, um fiapinho pra você ver. Esse aqui é o saco do Adão, ó. Ah, só bota inteiro? Bota. Derrete tu também ali. É a bola do saco. É. Aí, ó. Ah, é. Depois a senhora coa isso, então. É, depois eu coa. Aí vai ficar só o fiapinho aqui, que nem uma linha. Uhum. Sabe? Aí a gente põe, Chico, porque esse aqui é muito bom, sabe? Aqui, ó. Tá vendo? Depois fica vendo, assim, ó, fiado, tá vendo? E nessa lata tem o que, dona Cida? Essa daí também é sabão. É sabão também? É. Ali eu boto de coado pra ferver, tá? Conforme vai baixando aqui, porque senão ele vira pedra de novo, né? Tá. Aí ele vai baixando, aí eu ponho de coado aqui e depois eu boto aqui. E esse aqui eu botei antes de ontem. Tá. Esse aqui. Cada um tá num estágio É. Aí quando acabar isso aqui já tem mais, tá vendo, Chico? Eu vou pôr vai aqui. Vai jogar inteira mesmo? É, joga inteira. Derrete tudo. Pensei que a senhora picasse. Não, derrete tudo. E tem que pôr nessa época agora, Chico. Que época? Nessa época o sabão já tá bom. Ah, tá. Não pode botar não, antes. Não, aqui não pode pôr, não. O que acontece se botar lá antes? Não sei, Chico. Minha avó, eu continuo com o pessoal como fazia, né? Ah, mas a senhora tá repetindo o que ela fazia e nunca, tentou fazer diferente? Não, eu... Vai pelo garantido, então. É, eu continuo, porque ela botava agora, nessa, agora que o sabão já tá pronto ali, ela coloca o sabão já tá pronto, né? É. Aí ela colocava mamão e ela falava que era pra render. Mamão, se ela fala, é folha, né? Não, mamão mesmo. Ah, é mamão? É. Ah, eu pensei que era a folha do mamão, não. Gente. Não. Olha só. A folha do mamão pode botar na lata, né? Uhum. Assim, pra fazer adequada. Sabe? Ô, dona Cida, o que, que é isso aqui? A senhora tá defumando cebola aqui em cima? Chico, não tem como guardar cebola. Ah. E aqui desse jeito dura anos, Chico, olha. Que é isso? É, Chico, aí, ó. Sequinho aí, ó. Só pra você ver. Olha só. Guarda em cima do fumeiro. É, aqui é tudo. No fumeiro. No fumeiro. Aqui, ó. Tá vendo? Dura anos, Chico. Ah, se deixasse lá na geladeira, já tinha estragado, já tinha brotado. Ah. Ela brota, sabe? Aí a gente bota aqui, ó. Eu encho isso aqui de alho, cebola, né? E o alho tá caro, né, Chico? Você viu o preço? É. Quase 30 reais o quilo. É que a mulher que compra, eu não sei, dona Cida. Jesus, mas tá muito caro, eu Chico, sem do saber. Céu. Ô, dona Cida, eu quero... Você não tem ovo hoje, não, né? Ovo tá difícil essa época, tem né? Tem que ver com a Maria, assim. Não, porque... Mas porque a senhora tá com muita gente aqui também, e agora essa época a galinha para um pouquinho de botar, né? É. Então, eu ainda tenho lá em casa uns 10, ainda dá pra me virar. Não, deixa eu ver com a Maria, sabe? Porque onde eu fui pra cidade, pagar... As contas, né? E a senhora tá mandando pelo correio, sabão? Tô, okay. Mas nossa, o correio muito, daqui tá aberto ou não? Muito. Não, eu levo lá. Agora vão ter. Em São Francisco não vai ter mais correio. Não vai não, ter mais. Não vai ter mais. Aí vai ter que levar lá em Monteiro Lobato. Lá em Monteiro. Falou pra mim. Sabe? Então vai carecer o sabão, né? Não, eu vou falar pra você, Chico. O sabão é igual eu falei. Eu falo pro pessoal, gente, tem lugar, Chico, que chega até 150 reais o sabão. É? Por causa do correio, é. Ah, entendi, por causa do custo do correio. Do frete. Correio é muito caro, Chico. Sei. Porque, Chico, é assim, ele tem um lá de... É 40 reais, né? É uma taxa. A taxa deles, se você mandar... Um ou três, um, é 40. É 40. Mas passou de 40, dobra o preço. Entendi. Porque às vezes esse saco do Adão pesa muito, né? Ah, você tá mandando saco de Adão também? Mandei, mando muito, mas já tá acabando, já tá no final, já né? Já tá no final, né? É. Aí pra você ver, Chico, já tem até uma brotada que eu tava até procurando pra você, ó. Isso aí é bom de plantar, né? É, essa aqui eu vou plantar ela, mas ela tá durinha, tá vendo? Mas já... Que legal, eu pensando que essa cebola tava defumada e tava já seca. Não, sequinha. Aqui, Chico,
não apodrece nem nada. Que legal, gostei desse truque, viu? É, não apodrece. Cebola no fumeiro pra conservar o ano inteiro. É, o ano inteiro. Nossa, aqui já faz tempo que tá aqui. Que barato. Que desde janeiro que dá essa cebola aí. Legal. Né? Ô, dona Cida, eu quero pagar a senhora, né? Agora, tá bom. É, eu quero pagar. Eu faço mais barato, Chico. Então, aí tá, então, mas deixa eu pagar agora já, porque senão... Ô, Maria. Oi. Tem ovo aí? Ovo? É. Já tem ali. Então pega lá pro Chico lá pra mim, pega. Se tiver um pouquinho, eu quero. Dá uma caixinha? Dá. Dá? Aí, até melhorou, Chico. E Adriano tá bem, tá todo mundo bem. Não, Cida, muito obrigado. Não, eu vou voltar seu troco aí agora. Não, que troco? Você falou que era. Você falou que era 30 cada um? É, mas o ovo é 10. Ah! O ovo é 10 reais, tô vendo 10. Você vai continuar. Ah, não. Então eu tô devendo ainda, né? Peraí. Não, aí, ó. Dona Cida, isso aí tem 50 aí, reais. É, tá errado. Certo. Então, peraí. Não, não, tá certo, Chico, tá certo. Chico, ei, meu tá Deus certo, do céu. Tá certo, é eu que tô fazendo confusão. Peraí que eu volto. Tá aqui. Todo mundo broco. É, peraí. Ô, Chico. Diga. Cada um que vem em casa faz uma coisa. O Leandro que veio aqui agora, consertou minha máquina que tava ruim. O que mais que ele consertou? O João fez quase, fez o portão, fez o fogão, né? Fez o portão. Aí... Fazia uma semana, Chico, que eu não tava mexendo com o meu fogão. Ele foi lá em São Francisco, comprou uma pecinha lá. O fogão? É, meu fogão tava vazando água pra todo lado. Mas o que você tá falando? Ah, por causa da serpentina. Da serpentina, que tá lá dentro, né? Tá aí, certo. Chico, escuta só. Ele soldou? Soldou pra mim, Chico. Que maravilha. É, você vê cada um que vem. O Leandro é lá do Rio de Janeiro? É. Uhum. E ele gostou daqui, sabe? Ele falou que vai voltar, né? Mas tem alguém que não gosta? Ah, você achou ovo? Achou, oh, beleza. Maria, escondeu o esconderijo dela. Esconderijo? É delícia. Ô, dona Cida, a senhora tá podendo sair lá fora? Tô. Vamos lá, que eu no carro. Eu tenho um negócio lá pra senhora. Ah! Vamos lá. Ô, Maria, põe na minha bolsinha ali, Maria, ó. Aqui, ó. E você tá bem, Chico? Eu acho que eu tô, né? É? Devido às circunstâncias, eu estou bem. É, mas tá tchau, na casa. Priscila. Tchau, até mais. Chico. Até... cedo ainda, Chico. É cedo, mas você sabe por que eu tô indo pra São José? Ah. Porque caiu o meu dente. Ai, mentira. Eu estou obrigado a ir pra São José, porque eu adoro ir pra São José, né? Eu não vou nem mostrar a minha cara, eu vim de máscara, não é por causa do corona. Tem um negócio agarrado aqui no seu óculos, vai. É o fio do negócio. Ô, dona Cissa, olha como que eu tô. Você vestiu a roupa do avesso? Ó. Não, é assim, não. Nossa, eu fiquei com inveja do povo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Até mais, viu? Até, Priscila. Vamos lá que eu quero arrumar um negócio pra senhora. Um dá presente, um atrás do outro, né, Chico? Ué, não pode? Os cachorrados podem sair? Pode, né? Pode. Eu vejo eles tudo pra rua. É. Tem gente que chega aqui no portão e fala assim, ah, já sabia onde você morava. Falei, mas por causa dos cachorros. É. Tem gente que reconhece cachorro, né? É. Vamos lá. Tá ali, ó, o carro tá ali. Eu podia ter parado aqui, né? O quê? O carro. Aí eu parei ali, vou lá ver. Não, mas tá bom. Oi. Sonhei, você lembra? Do pote de ouro. É isso aí? Deve ser. Ah, que veio da natureza. Quem sabe, né? Não é, aí, dona Cida, ó, isso ah, aqui. Ah, meu Deus, tem que botar minhas coisas. Isso aí é pra senhora quando for no Revelando São Paulo, a senhora coloca o sabão aí, fica mais bonito, nossa, não fica? Nossa, que bonito, Chico. Quem que fez pra você? Lá de Minas? Não. Sabe quem foi? O seu Vicente da Fatinha. Ah, ele que fez? É. Ele que faz? Ai, ele não é ruim, não. Não, bom, mas ficou bem feitinho. Não é legal? Nossa, bem feitinho, Chico. Tá bonito, né? Tá, Deus abençoe você, muito obrigada, tá dona bom? Dona Cida, então, considere-se abraçada. Tá bom, Chico. Faz de conta que eu dei um abraço de coração aí. Tá bom, obrigado. Viu, Chico? Viu, Chico? Isso aí é esmeralda que eu sonhei, você lembra? Aquele pois pote é. De esmeralda que tava na beira da estrada, que é isso aí, andar pra estrada, né? Uhum. Você, é que a gente, minha avó analisava sonhos, sabe? Eu não sua sei. Sua avó analisava? A minha avó analisava. Se você contasse, ih, minha filha, joga fora já, porque isso aí não é bom.
Sei. Minha avó falava, sabe? Uh-huh. E lembra que eu sonhei com um pote de esmeralda, hoje lembro, sempre fazer lembro. O sabão? Não, lembro, não lembro. Fazer o sabão toda a vida eu fiz, né? Só que não saía pro mundo, né? Então, aí esse aí é o pote, né? Se você for analisar, ó, a cinza vem da natureza, né? Né? Então, acho não, que tudo isso aqui vem da natureza, é lógico. Tudo é. Da natureza. É. Né? Então só, a gente só dá um empurrãozinho nela para poder ir. Uhum. Entendeu? Ó, ainda bem que a senhora deixou eu dar esse empurrão na senhora, viu, dona Cida? Então. Lembra Chico. Como que a senhora resistiu, né? É. Corri tanto do ser, né, Chico? Ai, meu Deus. Eu pontava lá, eu vi o Chico já saía. Ainda bem aquele chato lá. Não era chato, Chico, sabe? Eu não queria filmar, né? E foi bom pra mim, foi bom pra você, foi bom pras pessoas. Mas me diga uma coisa, por que, que a senhora não queria filmar? O que, que passava na sua cabeça naquele tempo? Não sei, Chico, não sei. Acho que era vergonha, né? Mas a senhora vergonha fala... Vergonha das coisas que eu tenho, do sabão. Do jeito que a senhora vive? A minha mãe, Chico, ela toda a vida teve o sabão, sabe? Uhum. A Dona Cidinha, que é minha vizinha também, sabe? Tinha o sabão. Aquela que veio fazer a simpatia? É. Aí, escuta só, Chico... Tinha os pedacinhos de sabão escondido para ninguém ver que tomava banho com sabão de cinza. Ah, porque tinha vergonha? É. Então minha mãe fazia, minha mãe tinha um pedacinho dela escondido, assim, bem escondido, enroladinho no plastizinho, né? Porque ele vai soltando uma água, né? Água de que é adequada. Aí ela deixava ali. Ô, sabe? Dona Cida, me diga uma coisa. A senhora ainda tem alguma coisa dessa vergonha? Eu ainda tenho, Chico. Então, eu vou fazer igual a sua avó. Joga fora esse negócio, tá atrasando sua vida, dona Cida. Ela veio soprar no meu ouvido aqui. É? Faz favor, dona Cida. Joga fora, a senhora é tem mesmo. Tanta coisa maravilhosa na sua vida. Tem mesmo. Não Chico. É? É mais importante a saúde da gente, não é mesmo? Não é? A saúde e a vontade de viver, sabe? É, a vontade de viver. Essa alegria. Saber, né, que você faz uma coisa, a pessoa mostra a foto pra gente, como tava, e depois, nossa, que não beleza. É maravilhoso? Graças não? a Deus. Uhum. A gente fica feliz e arriba a gente. Não é? É? Pronto. É. É isso aí, dona Cida. Então, obrigado. Tá, Chico. Bom dia, um abraço pra todo mundo aí. Até a próxima. Até a próxima, tá bom? Hoje tive o prazer de receber meu amigo Chico Abelha. É, o prazer é mútuo. Bom dia, Valdomiro. A Carla Alexandrina tá aí? Ah. Trazer uma encomenda dela. Cadê os dois? Cadê os dois? Ô, Alexandrina! Vim trazer sua encomenda. Desliga essa bomba aí um pouquinho pra nós. Cadê a máscara, Valdomiro? Ah, aqui no meu, na roça aqui não muda. Não precisa de máscara, né? Ah, acho que não. Posso estar errado, mas acho que não. Não, mas é ruim, aí confunde você com outra pessoa, né? Assim. O Zorro? É com o Zorro. Não é? Ô, louco, Alexandrino, já são 9 horas da manhã, é madrugada agora, é? Nossa! Ô, Valdomiro, eu recebi uma encomenda de 2 sabões de cinza. Ah. Mas, do duro, né? Sim. Daí não tinha, a dona Cida não tá fazendo mais o duro. Ah. Então eu trouxe um que eu tava devendo pra você. Lembra? Não, mas você trouxe um pote. Ah, eu já trouxe? Puta merda. Eu acho que eu sou meio lerdo. Mas ele é muito bom também. Isso. É a mesma coisa. Eu esqueci. Não vai filmar eu não, né? Claro que vai. Nossa, olha, eu não tô chique. Você é mais importante do vídeo, como que não vai filmar? Puxa mas eu saco da bexiga. Não tô puxando o saco não, Valdomiro. Ela é a mais importante. Ei, mas eu não tô chique. Mas não precisa. Alexandrina, a sua beleza é interior. A de fora é só o reflexo da de dentro. E eu tô sem máscara. Eu dei uma de Valdomiro agora. Ai, meu Deus. Não, mas então não chegue perto de mim. Eu tô sem máscara. Não chegue perto de mim que eu não quero levar mordida, não. Logo cedo. Deixa eu pegar aqui o negócio pra você, Alexandrina. Mas daí é quanto que tem que pagar? Então, isso que eu tava pensando aqui é o seguinte. A mulher pediu sabão duro, né? É. A dona Cida não tá conseguindo fazer sabão duro porque ela tá vendendo muito. Ah, tá. Então ela tá fazendo do mole. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Como? Você não vai entrar? Não, não posso entrar. Ah, tá. Como assim? Por causa do corona. Ah, tá. Ela tá fazendo assim. Ela tá fazendo assim. Mas daí ela falou quanto que é? Então, daí eu pensei assim, eu vou levar um pro Valdomiro e outro pra mulher, né? É. Desse aí, mas aí o Valdomiro lembrou que eu já dei pra ele. É. Eu esqueci. Mas ainda tem bastante, Valdomiro? Tem. Tem? Tem.
Ah, então tá. Eu trouxe aquele pote de margarina cheinho. Legal, então tá. Então depois se precisar você me fala, tá? Tá eu tenho mas mais. Daí eu vou dar... Daí vai dar tudo pra mulher. Então vai dar tudo pra mulher, é 50 reais isso aí. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. Eu vou lá pegar os 50 reais. Ah, você tem? Eu tenho. Daí eu pego lá os 50 reais. Mas você acredita que ela vai pagar? Se ela não pagar, não tem problema. Não, ela vai pagar sim. Ela vai pagar. Eu já paguei pra dona Cida lá. Então viu? Daí eu vou pagar pra você, tá bom? Então tá bom. Já, tá jóia. Daí eu vou... Ô, Alexandrina, e você? Peraí, não foge não. Você não usa sabão de cinza? Eu não. Por que você não usa? Ah, eu não. Às vezes eu não gosto muito, não. Você sabe que eu só uso ele pra tomar Sério? Banho? É. Ah, eu não. Eu tô usando só ele também. Mas por quê? Parece coisa de pobre, é isso? O outro eu não gostei do cheiro. Lembra aquele cheiro de... Como... É. E primeiro que suja muito meu banheiro. Como suja? Porque você não esfrega Fica direito. Fica preto assim o banheiro. Alexandrina, mas é porque você tem que botar um pouquinho e esfregar bastante. Ah, porque tá se bom. Tá preto é porque você não usou ele direito. Ele foi embora. Ah. Ele tá perdendo, então, né? Então ficou lá o sabão parado. Exatamente. É, você perdeu ele. Ah, porque tá. Porque você coloca um pouquinho só e esfrega bastante. Sei. E aí ele já faz o efeito, entendeu? Ah, tá bom. Então você, eu não tô querendo ser chato, não. Então eu vou aprender a usar. Mas é porque ele faz bem pra pele. Ah, ele faz bem pra pele? É. É, mas eu gosto mais desse do Dona Cida. Você gosta mais do Dona Cida? Então fica com um desse pra você. Eu não vou falar nada. Não, fica com esse da Dona Cida pra você. É, eu vou ficar. Então, daí eu vou lá pegar o dinheiro, tá bom? Então tá bom. Beleza. Eu espero. Já que eu volto. Tá bom. E aí, Domínio, o que você tá fazendo com esse facão na mão? Eu vou ali aproveitar uma lenha que tem ali, velho. O lixeiro não vem ainda não, né? Não, vem não. Hoje não. Não, de quinta-feira vem. É. Quinta-feira é hoje, né? É, mas daqui a pouco ele tá aí. Ô, Valdomiro, você sabe por que eu tô indo pra cidade? Não. Vou mostrar pra você. O que aconteceu? Ó. Ih, nojento! Ficou bonitinho, pô. Ficou legalzinho. Ficou legal? A cara de caipira mesmo, da roça pois mesmo. Pois é, cara. Eu falei assim, gente, eu tô me sentindo o próprio caipira agora. Porque é, eu, faltando o pessoal um dente. Com a entrevista tudo desdentado, né? É. E aí eu falei assim, gente, eu tô me sentindo mais leve, né? Porque tem menos um dente, eu tô mais menos leve. Menos um dente, mais leve, é verdade. Ô, louco, que dente não, pesado é esse? Eu só vou arrumar o Valdomiro, porque eu não quero assustar as pessoas, né? Não, é verdade. Não, você é uma peça importante no vídeo aí, do desdentado. É, não, se bem pô, que... Será possível que o YouTube não paga você nem pra botar um dente, cara? Não, isso não. Ele paga. É, pronto. Mas o problema é que eu acho que fica mais... Eu me sinto melhor sem dente, sabia? Não, mas o dente é o cartão postal no ser humano, né? Já pensou? O cara vai falar com você e dar risada. Tô desdentado. Mas é feia, pô. Valdomiro, tem tanta gente que eu vejo aí que não Deus tem dente. Deus deu primeiro pra você. A olhar depois, o resto é com você. Cuidar, ué. Como? Ah, Deus deu primeiro? É, ué. Mas então, eu acho que eu não cuidei direito, cara. Porque assim, minha mãe, a primeira comida que ela me deu, sabe qual foi? Tá escrito no livrinho, sabe aquela... Tem mãe que faz aqueles livros com foto do filho, não sei o quê. Primeira comida que ela me deu, açúcar. Ah, então por isso pegou carne logo de cara. Então, já botou açúcar na onde não devia, né? É. Primeira coisa. Você é desmamado com açúcar, então, mamado com açúcar. Pois é. Nem vai abrir o portão pra Chica? Pode abrir se você quiser, não tem problema. Mas eu não vou, não... Ah, você não vai entrar. Eu tô indo, eu tenho hora no dentista. Deixa eu ver, vamos provar. Olha, a Alexandre me pagou, tá aprovado aqui. Obrigado, Alexandrina. De nada, Chico. Aí eu vou, eu tenho que ver. Não, eu tenho que ir lá, porque eu não tenho o telefone dela. De quem? Da mulher? É. Você vai ter que ir lá na casa eu dela? Vou. Mas eu vou de máscara. Aí eu também não entro, faço que nem você, só chego até no portão isso, e já volto. É. Escuta, a Ana Padovani, ela mandou duas receitas pra nós fazer quando acabar a quarentena. Sei, sei. Uma delas é um biscoitinho de nata, que ela deu a receita direitinho, né? Sei. E outro é geleia de manga verde. Ah, tá, sei, sei. Eu tenho um monte de receita pra fazer quando você voltar. Você tem um monte? Eu tenho. Mas... Eu tenho uma carne com... Das antigas? É, tenho uma carne, tenho que fazer um toicinho seco no sol para mostrar como que a gente comia carne de porco lá. Uhum. É, assada assim, o toicinho assim, pingando assim dentro do feijão. Sim. Tem, é que é de lá da Bahia que a gente fazia de lá. Legal, tenho legal. Tenho essa.
e tenho um monte. Ô, Alexandrina, eu tô prevendo que daqui um mês já, nós já podemos filmar. Se Deus quiser, não é? Eu porque acho tá que muito sim. Difícil. Não pode ficar parado com tanto pra sempre tempo. Não, né? Chamando o senhor. Ô, Ale, mas e aí você tá fazendo o que da vida agora? Agora eu tô limpando o chão. Agora eu tô limpando a casa. Depois que eu tô com a Leide tá aqui, a Loi tá aqui. Ah, tá, a Leide tá aí também? Tá. Todo mundo? Tá todo mundo. Olha, Alexandrina, mas então constrói aí pra elas, aí já fica todo mundo aqui perto. Não, é só por causa da... Do corona. Do corona, a gente não pode morar aqui não, porque aqui não tem creche pros filhos dela. Ah, agora... mas aqui não precisa de creche, tem aqui o quintalzão desse tamanho. Não, mas a avó não vai ficar olhando. Esse que é o problema, né? Você não quer saber. Não, a avó não vai ficar olhando, a avó só tá olhando uhum. Agora por causa do corona. Mas depois, se Deus quiser, todo mundo vai tomar seu rumo. Se Deus quiser, né? Se Deus quiser, então... tem que pôr as crianças na escola. Legal. Então dá aquele beijão pra turma lá. Tchau, Ale. Vou pro meu dentista consertar. Você viu meu dente como eu tá? Eu vi. Nossa, mas ficou muito feio. Feio? Eu tava falando pro Valdomiro que eu tô me sentindo um caipira, mais caipira ainda. Não, tava muito feio. É? Nossa, assim, tava parecendo uma zarope. Eu disse, gente, o Chico sem dente não é o Chico. Pior que sou, viu? Eu ri até umas horas. Você quer ver ao vivo? Como não, que? Não, não, não. Não, quero não? Falar. Ah, olha só. Não, porque você vai tirar a máscara. Ale, então tchau pra você. Tá bom, Chico? Então, até qual é a hora você aí? Eu volto aí. Entrar, né? Não pode tomar café, hoje não pode. É, hoje não pode nada. Não pode nada. Então tá bom, Chico. Mua, um beijo. Pra todos vocês, um abraço. Legal. O que é, Alexandrina? O Valdomiro não quer que eu saia pra rua, tá me trancando aqui, ó, gente. Pode um negócio desse? Ô, Valdomiro, mas por que isso agora? Caça privada é crime. Melhor deixar ela sair. Agora eu tô solta. Ei. Agora eu vou criar as e vou sair voando. Vai virar abelha, Valdomiro. Ah, é, mutuca. Mutuca. Não cutuca, mutuca com a vara mutuca. Curta. A mulher tá indo embora lá ali. Como que é o nome dela? Ô, peraí que eu preciso falar com a senhora. Ah, é. Abraço! Um abraço! Aê. Pra todos vocês! Legal! Já que a gente vai voltar, é, viu? Não saia da cadeira, não saia do sofá. Não saia do sofá, que já que a gente vai voltar. Mas demora um mês ainda, né? Demora um mês. Aí já vai todo mundo, ó. Começar a criar e sair voando. Legal. Tchau, gente. O pessoal não tá aguentando mais, né?